Bom, já demos 6 horas aí, acho que já podemos, né, professor João? Sim. Colocar as ideias aqui, a cabeça para funcionar. Podemos ir, Daniel, para você Vamos estar lá. tranquilo? Vamos Tudo lá, bem. então. Tudo bem. Estou olhando aqui na. Bom, primeiro, agradecer a presença de todos, não só da PUC Minas, que estamos juntos aí nessa organização dos pré-eventos para falar sobre o NASA Space Apps e ajudar os times e aos participantes que quiserem, né, entrar no participar do evento. Agradecer aí a entrada do Gabriel e do Gustavo, né, que fizeram parte aí da última edição e foram finalistas globais, né, acho que não chegaram até a vencerem a final, mas foram finalistas globais, locais, e foi o melhor trabalho. A gente vai ter um papo com eles, assim, porque é sempre bom a perspectiva de quem participou, e aí eu tenho algumas perguntas para trazer. Quem quiser trazer pergunta também, a hora é agora, né. E aí a gente podia começar um pouquinho, o Arraes, colocando o vídeo, antes de eu começar a falar do evento e tal, mostrando um pouco como que repercutiu isso na mídia, né? E como que foi divulgado isso, para ver se até se bate, né? O que foi divulgado com que o Gabriel participou, né? O Gabriel e o Gustavo, que vivenciaram esse momento, né? Escutar a perspectiva deles também e falar um pouco do que nós estamos preparando aí para esse evento desse ano. Obrigado, Daniel. Obrigado. Antes de passar o vídeo aí, é engraçado que o Daniel ele começa com essa energia, né? A coisa virou, não, solta o vídeo, vamos começar. Antes de tudo, vamos até, né? O Daniel já fez os cumprimentos da noite aqui, agradecendo a presença de cada um de vocês. Em nome da PUC Minas como um todo, todos os institutos e faculdades, é muito bom a gente complementar a formação dos alunos com a possibilidade de envolver em um desafio que é capaz de transformar a sociedade, o planeta, né, e a nossa forma de lidar com tecnologias, né, com as propostas que o NASA traz. E aqui, na noite de hoje, eu tenho pessoas assim, especialíssimas aqui para cumprimentar, né? O Daniel, ele já se apresentou, é o nosso parceiro aqui, que traz a PUC Minas o desafio da NASA, e a gente vai já apresentar para vocês. Aqui também eu tenho o professor João Caetano. Professor João, boa noite, tudo Boa jóia? noite a todos, boa noite ao pessoal que chegou aí agora também, né? É um prazer, uma honra para a gente estar aqui hoje falando para todos vocês aí de um desafio super interessante que a universidade vem participando já há algum tempo, né? Nós temos aí alguns alunos que vão falar dessa experiência muito legal, né? Que acredito que vocês vão se interessar bastante para participar conosco, né? Então, é isso, né, Daniel? Daqui a pouco vai falar para a gente, os colegas aí também vão falar um pouquinho, né, a respeito, os meninos vão falar um pouquinho a respeito aí dessa oportunidade que tiveram. E fiquem atentos aí, que depois eu tenho um recadinho muito importante para vocês, tá? Para quem tem uma ideia, né, que o Daniel vai falar aí daqui a pouco, tem uma ideia para poder participar desse evento, desse desafio. E se não tiver uma ideia também, vem com a gente, aguarda aí que daqui a pouco tem um recadinho super especial para vocês, tá, gente? Boa noite a todos, um excelente evento. Gente, muito obrigado. O professor João, gente, ele é tímido para falar, mas o professor João, né, ele sempre está em todas as iniciativas, não só lá do ISEG, do Instituto dele, mas do ICEI, acelerando essas ideias dentro da PUC Minas. E olha só, o professor João já acelerou muita coisa com muito dinheiro, que alavancou muita equipe, muita gente aí, mundo afora. Eu tô doido para entrar nos eventos que ele participa para ver se eu fico milionário também, viu? Vem comigo. Gente, então, para a gente começar apresentando aí o NASA Space Apps para vocês, inclusive eu quero agradecer também, né, aqui a presença do Gabriel, do Gustavo, da Gaia Filhos, que foi a equipe, né, do ano passado, que o Daniel estava comentando dessas premiações aí, né, em nome do Gustavo, do Gabriel, eu cumprimento todos os nossos colegas e a comunidade externa, que eu estou sabendo que tem gente de fora da PUC Minas aqui com a gente. Também de você conhecer um pouco PUC Minas, tá? Depois acessa nosso site, acessa os nossos cursos aí. A PUC Minas, ela está, assim, muito empenhada em transformar não só o seu conhecimento, mas a sua projeção social, a sua capacidade de transformar esse mundo. Então, vem com a PUC, que a PUC aí está junta com você para alavancar a sua carreira. Então, vamos assistir um vídeo agora que apresenta um pouquinho do que foi o NASA Space Apps do ano passado aí para a gente. Deixa eu compartilhar minha tela aqui agora.
Muito. Chegou aí meu compartilhamento? Sim, Arraes. 300 pessoas estão há 24 horas quebrando a cabeça em uma maratona tecnológica lançada pela Agência Espacial Americana. Equipes de todo mundo participam do desafio. A Fabiana Almeida está lá na PUC, Coração Eucarístico, sede do evento aqui em Belo Horizonte. Oi, Fabiana, boa noite. Como é que está a movimentação por aí? Boa noite, Liliana. A maratona começou ontem às 7 horas da noite, tem duração de 48 horas. É muito trabalho. As equipes estão usando dados da NASA para criar ferramentas que vão resolver problemas que afetam a humanidade. Vamos ver na reportagem do Sérgio Marques. Olhos congelados na tela, as mãos frenéticas no computador só param para um alongamento rápido. E tem que ser rápido mesmo. A contagem aqui é regressiva, 48 horas sem parar. O desafio dos participantes é melhorar a vida no planeta. Existem desafios para o nosso mundo. Limpar o lixo do oceano é um deles, um que está muito relacionado com a nossa atualidade. O Jerônimo está usando a base de dados da NASA para descobrir as mudanças no globo terrestre. A gente está querendo pegar umas imagens do globo terrestre da NASA para fazer uma série temporal, para poder ver a diferença de como o globo estava num tempo. Sei lá, há 2 anos atrás, 3 anos atrás, fazer esse tipo de diferença. Esse outro grupo está criando um jogo para despertar o interesse das pessoas pelo sistema solar. O jogador vai poder criar um sistema solar, planetas, que você vai adaptando para a forma como você quer. O planeta pode ser gasoso, rochoso. Em Belo Horizonte, os 300 participantes estão reunidos nesta universidade. Além de muita criatividade e disposição, o Daniel trouxe ajuda. Barraca, colchonete, o notebook, claro. O Gabriel também. Haja café. No ginásio de esportes, Linda não sonha apenas com a possibilidade de conhecer o Centro Espacial da NASA, caso a equipe dela se classifique. É muito bacana pensar que as nossas ideias vão ser realmente implantadas e que poderia resolver algum problema da sociedade mesmo, traria um benefício para os outros. O evento acontece simultaneamente em mais de 200 cidades ao redor do planeta. Quem participa do desafio aqui em Minas tem a vista desse horizonte, que nos últimos dias não está tão belo assim. É que as queimadas deixaram a cidade embaçada, cinza. E o assunto está sendo discutido pelos estudantes. Eles querem mapear as áreas que têm mais chances de serem destruídas pelo fogo futuramente. E eu vou conversar agora com o professor e organizador desse encontro, que é o professor Pedro Almeida. Conta pra gente muitas ideias e muitos desafios para esse pessoal, né? Sim, são muitos desafios que trazem soluções para problemas do nosso dia a dia. Como aquele grupo ali que está trabalhando doenças causadas pelo consumo de água contaminada, que às vezes nem os médicos ficam sabendo de onde vêm essas doenças. Tem o outro grupo também que está trabalhando como aproximar a ciência das novas gerações, criando um jogo que educa as pessoas sobre a exploração planetária. E é também, claro, o problema dos incêndios, que está super recente, super em pauta aqui conosco. Deixa eu conversar com alguém aqui da equipe. Daniel, conta pra gente, é um assunto aí bem atual, né? As queimadas. O que é que vocês estão propondo aí? Sim, muito atual. Nossa ideia é utilizar uma rede de sensores sem fio para detectar incêndios em seus estágios iniciais. E a partir de dados de ventos fornecidos pela NASA, a gente tenta prever o comportamento desse fogo e sugerir rotas de fuga para o pessoal que está no local. Sucesso aí para vocês, bom trabalho. Muita gente boa aqui, Liliana. Com certeza, virão muitas ideias para solucionar os nossos problemas. Obrigada, Fabiana, boa noite. Muito bom, muito bom. Então, Daniel, acho que a gente já tem que começar, né? Porque a gente assiste essa reportagem aqui, né? Que foi numa edição pré-pandemia, né? Não tínhamos pandemia e tínhamos um componente muito legal, né? Essa sinergia envolvendo a convivência no campus, né? Virando noite, aquela coisa toda. Esse ano aqui a gente tem um formato 100% online, 100% remoto. Acho que é legal depois a gente falar sobre isso também, mas agora você vai passar para explicar para a gente aí o desafio como um todo, né? Preocupa não, gente, que já a gente vai abrir também para perguntas aí, tá? É isso aí. Deixa eu compartilhar minha tela, então. Já estou com a apresentação no ponto aqui. Só um minuto. Quando tiver ok aí para
Para visualizar, você me dá um ok. Só para... Aviso. Pode colocar na tela cheia aí? Tá, já tá indo. Só um minuto. Perfeito, perfeito. Chegou. Pronto. Bom, então, sejam bem-vindos todos aí, todos os alunos ao Space Apps Challenge. Essa logomarca é nova, representando aí os 10 anos de existência do evento. O evento, ele começou em 2012 e ele já começou global. Ele nasceu de uma incubadora da NASA para fomentar o empreendedorismo, inovação, o uso da ciência e para desenvolver soluções para os problemas, tanto aeroespaciais, né, que a NASA enfrenta e que podem descobrir problemas que a gente pode resolver com essas soluções para o nosso planeta também, e acabou virando vários desafios de impacto global que a gente pode resolver tanto para a exploração espacial quanto para os problemas que a gente enfrenta na Terra, né? E um dos diferenciais desse evento é que foram aos poucos, a cada edição, entrando novas agências espaciais ao longo do planeta. E hoje, com essa edição comemorativa, serão 10 agências espaciais disponibilizando dados em tempo real dos satélites espalhados aí em órbita, né? A gente tem aí o apoio de institutos e instituições que fomentam o empreendedorismo e o uso da ciência para desenvolver soluções, né? A gente tem aí um grande apoio à PUC Minas. Sem a PUC Minas, a gente não teria feito um evento, como vocês viram, de repercussão, não só no jornal local, né, na televisão, mas como nacional também, né? Foram vários projetos relevantes que foram desenvolvidos e entregues nesse evento. Nós vamos falar um pouco sobre isso aqui. E aí, antes de falar, já antecipando, né, a gente está falando aqui de execução, né? Nós estamos falando assim, vocês estão aí estudando muitas teorias e a gente está falando de prática, a gente está falando de execução. Os verbos aqui são criar, desenvolver, projetar, determinar, saber calcular e determinar algo, né? Compartilhar, monitorar, detectar, quantificar isso com dados reais, né? Problemas reais vão ser identificados que às vezes, dependendo da perspectiva, nem a própria NASA identificou, e isso está na mão de vocês, né? Comparar, propor, medir, rastrear, prever, simular. Ou seja, o verbo desse evento, são vários os verbos que podem ser utilizados nesse evento, muito ligado à execução. E esse contato da prática, em cima do que vocês estão estudando, pode, uma pequena ideia que surgir de vocês para trazer para um time que vai executar esse projeto em 48 horas, pode fazer grande diferença no resultado do impacto do projeto ao final do evento. E todos os ganhadores que eu entrevistei até hoje nunca pensaram que poderiam chegar a ser finalistas, né? Mas foram fazendo, acreditaram na sua ideia, conseguiram realmente usar os dados dessas agências, fazer comparações, né, correlações, e conseguiram identificar problemas reais que eles poderiam trabalhar em soluções de impacto para o planeta. E isso exige diversas competências. Não é só questão de saber usar dados, né? Saber analisar os dados, saber desenvolver um aplicativo, saber fazer uma interface. Exige vários conhecimentos, tanto de hard skills, né, que são o que vocês estão aprendendo nas especialidades que vocês estão desenvolvendo aí, quanto colocar em prática exige saber comunicar bem, né? Você precisa se preparar, inclusive, porque o projeto, você vai entregar ele no final em inglês, né? A gente, na última edição, a gente permitiu entregar em português, e teve mais um prazo de, se não me engano, uns 5 dias para postar na plataforma final da NASA em inglês o que foi entregue, né? E a gente usou essa entrega para a banca final avaliar. Vou falar um pouco mais sobre essa jornada. Bom, o Space Apps ele acontece no dia 2 e 3 de outubro, né, num final de semana bem próximo, né? Como vocês viram aí no vídeo, em Belo Horizonte a gente
conseguiu mais de 50 entregas de projetos, né? Foi presencial, e agora a gente está, quando virou o ano para 2020, a gente teve a questão da Covid, e no mês de março teve uma edição especial para soluções de Covid mesmo, de uso das informações para resolver problemas ligados à Covid, que inclusive é um dos desafios também, dos 26 desafios que estão sendo propostos para esse ano, né? Mas aí a gente teve todo um aprendizado de trazer para o virtual, a gente tem ganhos e por outro lado, a gente tem pontos positivos e negativos, né? Tem a questão da vivência lá no campus, de passar a noite lá, é super bacana, né? A questão do online é mais fácil, vamos colocar assim, desistir, que estamos aqui para que vocês não desistam e acreditem, vão até a final, que vale a pena entregar esse projeto. Então, assim, é online, a gente usa, vou falar mais para frente qual a plataforma que a gente usa, como que vai funcionar, mas ele é 100% online, tá? E como que é essa jornada? Aqui eu coloquei alguns pontos que são um pouco óbvios quando você para analisar o que as equipes entregam. A gente sabe que, na prática, não é tão óbvio assim, né? Você está, às vezes, trabalhando em análise de dados e descobrindo coisas que mudam completamente o objetivo do que vocês vão propor, né? Ao mesmo tempo que vocês estão desenvolvendo o projeto, vão descobrindo novas coisas que podem ser incorporadas. Então, exigem vários skills aí para você definir o que que... quando que a gente para, o que que a gente vai definir, o que que a gente vai desenvolver, né? Como que a gente vai apresentar isso. Então, assim, tem várias questões que precisam ser acompanhadas, né? O tempo, acompanhar o tempo, são 48 horas. Então, assim, quanto mais bem preparados vocês estiverem para enfrentar essa jornada, né? Melhor, maior potencial de entregar projetos bem significativos. Então, são 26 desafios. Você tem aí uma formação da equipe que o professor João vai falar daqui a pouco sobre um outro evento, um pré-evento que vai ajudar nessa formação, tanto se você tem a ideia que quer desenvolver, quanto você quer participar dos diversos projetos que forem sendo cadastrados, né? Você tem essas duas opções. Aí você tem um momento de gerar ideias, de priorizar quais as ideias vão ser incluídas, né? Considerando, claro, a colaboração, a equipe toda, né, trabalhando nisso. E daí vão sair hipóteses, vocês vão conseguir coletar, extrair dados e analisar isso para propor a melhor solução baseada em dados reais, né? Para você desenvolver aí um protótipo. E aí cada um dos desafios, alguns têm bem definido o que que é a entrega, por exemplo, é um aplicativo, ou é uma análise, ou é uma ideia, cada um tem uma definição, e alguns são livres também, de tema livre. Então, você pode navegar pelos desafios, que eu vou falar mais a pouco, para você definir qual que vocês querem buscar compreender melhor o problema com dados reais para poder propor soluções. Tem que preparar um pitch deck, que é isso? É o discurso de vendas, né? É o discurso de como que você vai apresentar essas ideias, né? E você vai ter que preparar um tempo para comunicar, né? Uma pessoa do grupo, pelo menos, vai ter que se preparar para comunicar essa ideia que vai ser submetida na plataforma e vai ser avaliado por uma banca de especialistas em diversas áreas, né? Aqueles projetos que forem melhor pontuados localmente, em Belo Horizonte, três deles vão ser indicados para a final, que vão ser avaliados pelos especialistas das agências espaciais, incluindo a NASA. E aí, essa análise vai ser definido quem serão os finalistas globais. Cada cidade do mundo, são praticamente 200 cidades de 80 países, submetem esses três ganhadores locais e participam dessa final global, tá? E aí, nesse meio tempo, você tem facilitadores que ajudam a fazer essas conexões com mentores, que podem ajudar em determinada área de conhecimento que vocês queiram utilizar, né? E você tem aí também a banca de jurados, ao final, que vão fazer a avaliação dos projetos em alguns quesitos. Para esse ano, a gente está trabalhando, como foi ano passado, na plataforma Discord. Então, lá você tem canais de voz, para quem não usa,
que vocês podem juntar o grupo para ficar conversando e trazendo mentores e pessoas para discutir alguns temas para ajudá-los nos desafios, né? Então, vai ser usado o Discord, mas a gente também vai ter eventos online em que a gente, igual como esse aqui, né? A gente vai estar olho no olho, a gente conversando, aberto a perguntas, e a gente vai comunicar dessa forma também. O Discord ajuda na organização ali dos times, né, e nessa parte de comunicação, tá? Bom, e o que você quer aprender e aplicar em 48 horas? É uma pergunta parecida com a que eu trouxe também para o time da PUC todo que está ajudando, porque é o seguinte, são desafios diversos, onde não há limites do que você pode entregar, né? E antes de participar, você também não tem muito essa noção do que é possível, né? Então, o que a gente, nós decidimos, nós da organização decidimos seguir e aprender quais as melhores formas, e aí escutando vocês, que a gente pode melhorar o evento para que cada vez mais a gente consiga prepará-los melhor para o desafio, né? Com base nos feedbacks que eu tive no passado, eu sei que prepará-los a montar os times e já se preparar para os desafios de alguma forma faz diferença. Então é isso que a gente está propondo. O professor João vai falar também sobre esse evento que vai ter no sábado para ajudar a montar times, tá? E aí eu queria escutar também de vocês, se alguém já tem alguma coisa e quer falar, né, sobre o que quer aprender, se existe algum desafio, se já conhece e quer aplicar, pode levantar a mão, pelo menos uma opinião, uma decisão, alguém que já está decidido, eu gostaria de escutar, tá? Tem alguém aí, Arraes? É que eu não estou enxergando se alguém levantou a mão aqui. Deixa eu ver aqui, não, no chat ninguém falou ainda, né? Por enquanto, mas ninguém. Uma pessoa, né, levantou a mão, Gabriel Moraes. Gabriel. Pode falar, Gabriel. Gabriel Moraes. Mas ele mandou no chat aqui, né? Ele perguntou se pode participar mesmo trabalhando, né? Sim. O evento ele acontece no fim de semana, né? Então, assim, se você trabalha no fim de semana e conseguir tempo junto ao seu grupo, né, ao seu time, porque é um grupo de até 5 pessoas, se esse tempo for ajudar no time a entregar o projeto, claro, pode. É o final de semana, são 48 horas para desenvolver esse trabalho, né? Sobre desafios, deixa eu voltar aqui. Sobre os desafios, eu vou compartilhar a outra tela aqui, só um minuto. Enquanto você compartilha a outra, o Sandro está perguntando aqui sobre a premiação, né? Qual que é a premiação? Tá, só um minuto. A gente vai abrir para uma fase de perguntas, tá, gente? Pode ficar tranquilo que a gente reservou um tempo aí para a fase de perguntas e tudo. Ok, deixa eu só encerrar o compartilhamento aqui. Bom, enquanto eu vou abrindo aqui, já vou te falar. A premiação, ela, como eu estava comentando aqui no início do evento, né? É um evento colaborativo. Como é que fala? Perdi a palavra aqui. Voluntário, né? Então, assim, ano passado, eu estava falando no início aqui, a gente não tinha muito a premiação a ser divulgada. A Embaixada Americana, no final do evento, para o ganhador, decidiu oferecer uma premiação para os ganhadores. Né? A gente tem feito um trabalho junto a empresas e institutos que fomentam a inovação, o empreendedorismo, buscando parcerias para aumentar essa premiação que é concedida aos vencedores e até aos participantes mesmo. Né? Como em 2019, por exemplo, a gente teve um Welcome Kit, né? Uma sacolinha com garrafinha. Então, a gente sempre tem alguma coisa para oferecer. Hoje, a gente ainda não tem definido. Tá? Por isso que eu reforço o seguinte, hoje são desafios que vão ser reconhecidos globalmente, né, e que vão ser analisados por especialistas do mundo inteiro e, no mínimo, vai ter essa divulgação pública. Vocês podem, inclusive, acessar o site 2020, que foi do ano passado, .spaceapps,
www.ciência.org, vocês conseguem ver todos os projetos que foram submetidos, né? É público, então, e as premiações, não em termos físicos, mas em termos de reconhecimento. Então, no mínimo, estamos falando aí de uma premiação de reconhecimento de nível internacional, né? E isso é fato. Agora, sobre premiação, a gente já até conseguiu que a embaixada, por exemplo, conseguisse mandar uma equipe para ver lá nos Estados Unidos um foguete sendo saindo lá da NASA e tal. Então, assim, varia muito. Hoje a gente não tem essa definição local de premiação, a gente ainda está numa fase de conversas com empresas e instituições. E assim que a gente estiver acompanhando as nossas redes aí, você vai saber outros prêmios que podem vir, tá? Ano passado foi de última hora, foi no final do evento, na hora que foi divulgado os vencedores. Gente, eu queria até falar um pouquinho, eu tô vendo aqui que o Filipão tá com a mão levantada aqui, já tem mais umas 30 perguntas aqui lá no chat, inclusive quero até mandar um beijo grande aí pros meninos de jogos que estão mandando um montão de coisa aqui. Mas olha só, até sobre essa dúvida do Saulo, né? Eu acho que o grande crescimento que um projeto desse traz, gente, é a capacidade, a primeira coisa, de você se envolver com um desafio que é uma transformação social, alguma causa humanitária, alguma transformação para o planeta, é mudar a sociedade de alguma forma, e você ser premiado pelo reconhecimento de ser, sei lá, um top 3 Latinoamérica, de você ser citado internacionalmente, pode ter certeza que a sua carreira está pavimentada com o sucesso. Por quê? Porque você vai ser reconhecido por um trabalho, o seu currículo vai ter uma premiação de peso que não envolve um bem físico, que não envolve nada tangível, mas sim a construção de um conhecimento aberto que transforma a sociedade. Então, assim, eu queria convidar todo mundo, né, até já respondendo um pouquinho ali, a Emily perguntou ali, assim, é só quem está fazendo graduação? Não, ó, é aberto, né, o desafio da NASA é para profissional, cientista, pesquisador, estudante, você quer montar uma equipe que é da PUC Minas, com um amigo seu que é de fora. Isso, e outra pergunta também, né? Eu acho que foi o João ali, perguntou, quais são as hard skills específicas da parte técnica, né? Porque eu faço engenharia, né? Então, olha, você pode ter equipes, né, que vão trazer estudantes, por exemplo, da área de humanas, da área de tecnologia, né? As hard skills necessárias provavelmente vai depender do desafio que você quer resolver. Então, vão ter resolvido desafios que vão demandar um conhecimento da área de algoritmos para construção de aplicativos, desafios que vão estar relacionados à área de Big Data, inteligência artificial, recuperação da informação. Então, tudo depende do que você quer transformar. Então, mas calma aí, calma, eu tô vendo que tá chegando... Tá compartilhado aí, não tá? Tá compartilhada a tela? Tá, chegou aí. Aqui é um exemplo seguinte. Esses aqui são os desafios que já foram divulgados no site oficial. Eu passo o site para vocês, tá? Você tem os desafios diretos, se você parar o mouse aqui em cima, já vai falar, né? Então, por exemplo, tem esse aqui de COVID, né? Qualquer esforço que você pode identificar para ajudar na identificação da propagação, né? Para mitigar riscos. Então, essas tags aqui na lateral, você tem aqui, por exemplo, inteligência artificial e linguagem de máquina. Você pode selecionar essas tags aí, por exemplo, tem dois desafios ligados a esse hard skill. Mas não necessariamente só participa desse desafio quem sabe programar inteligência artificial, né? Claro que aqui está exigindo uma entrega que exige esse conhecimento, mas na hora que você entrar e ver os detalhes, você vai ver que vários outros skills podem contribuir na entrega do objetivo, né? Aqui, por exemplo, sua missão é desenvolver um código open source, uma aplicação que mostra a localização eu não sei o que é esse termo aqui. Tem que ver. Aqui, peraí. Esse aqui é o de Isso mapeamento é lixo do lixo, né? Então, peraí. Já está na hora da gente chamar aí o Gabriel e o Gustavo, né, para... Não, eu me perdi aqui, no, porque assim, são vários os desafios, mas
Mas assim, para atingir esse objetivo, aqueles skills que eu comentei, você tem que ter uma pessoa para comunicar, você tem que ter uma pessoa para ajudar na ideia do que realmente vai ser resolvido para entregar esse aplicativo. Você vai ter que ter o skill sozinho, você não consegue fazer uma entrega boa, né? Você precisa da colaboração de um time com skills diferentes para poder te ajudar a atingir o objetivo daquele desafio, né? Então, aqui tem tanto detalhamento, isso aqui é novo, não estava atualizado no site, mas aqui você tem agora os detalhes dos desafios e você tem os recursos que você pode utilizar, e aí ele fala lá, você tem os links que já te levam para o site de uma agência espacial em que você pode explorar esses dados. Aqui ele não abriu, eles estão atualizando o site ainda, mas enfim, ali já vai ter todo o direcionamento do objetivo, dos recursos que você vai utilizar, e certamente você consegue avaliar qual skill que você tem para ajudar na elaboração do projeto para entregar esse objetivo. A gente pode mandar para eles esses links aqui no chat aqui, Daniel, que aí eles vão, né? Inclusive o Daniel ali já perguntou, né? Que site é esse, né? Pedindo link. Então, calma que a gente... Vocês são que nem eu. Vocês são tudo nascidos de 7 meses, né? Vocês não aguentam, né? Começa a se terminar, né, professor João? Daqui a pouco vocês vão estar com os links aí nas mãos. Já chegam os links aí. Já. Desafio que não falta. São 27 ao todo, né? 26. 26, mas tem mais um. Os 26, né? Não. São 26, mais um que você pode definir o desafio. Você vai definir o seu desafio aí. Mas vamos chamar quem entende já aí, né, Daniel? Vamos chamar aí. Onde que tá o... Aqui, ó, no chat. Tô colocando aí agora, ó. Caramba, Vitória, você nasceu de 5. Você tá zoando, né? Ó, coloquei aí um bit.ly do link de inscrições, e em cima você pode alterar para desafios e conhecer mais sobre o evento, tá? Esse site, ele é o global, ele está em inglês, é essa plataforma final em que você tem que postar e criar o projeto, mas em breve a gente vai colocar também no ar um site em português com os desafios traduzidos, né? Para não passar o aperto que eu passei aqui em cima de uma palavra que eu não identifiquei. Não, mas o Peterson ali, aluno de jogos, ele falou que era lixo espacial. Lixo espacial. Então, mas é isso. Esse é o site. Para se inscrever, quando você clica lá em registrar, ele só está pegando o seu e-mail, tá? E com base nesse e-mail, nós também vamos começar o Space Apps de Belo Horizonte. A gente vai usar a nossa plataforma em português para dar o suporte em português. Então, assim, a participação toda é em português, né? As mentorias todas são de pessoas locais, é tudo em português. E só a dificuldade do inglês mesmo vai ser se preparar para falar, para apresentar o projeto em inglês, que pode ser um vídeo que você nem precisa aparecer. Sua voz precisa aparecer, entendeu? Tem que ser em inglês. O Felipe levantou a mão aí, quer falar? Não, eu já combinei com ele para quando a gente abrir as perguntas, né? Aí a gente vai fazer. Vamos chamar aqui agora, né? Vamos falar com quem entende aqui. Chamar o Gabriel, o Gustavo, que é da equipe Gaia Filhos, né? Que foi quem esteve conosco em 2019 aí. Foi uma equipe de destaque. Fala, Gabriel. Boa noite, tudo bom? Seja muito bem-vindo. Opa, boa noite. Agradecer aí o convite. É todo mundo aí, a comunidade da FUC. Nossa, a gente que agradece ter vocês aqui conosco aí. Eu acho que esse momento... Você pode ver o Gustavo. Ei, Gustavo, tudo jóia, cara? Boa noite, Gustavo. Oi, como vocês? Gustavo, Gabriel, sejam bem-vindos. Olha, a palavra está com vocês. Eu acho que é o momento agora de vocês mostrarem para os nossos colegas, né, para os entusiastas, né? Eu já vi aqui que o chat não está parando, né? Está subindo pergunta o tempo todo. Muito bom revê-los. Eu queria começar com uma pergunta, viu, Arraes? Se você me permitir, eu queria que vocês conversassem aí com esses alunos que estão assistindo, né? Colocasse para eles o seguinte, como foi o Space Apps na perspectiva de vocês, né? Vocês entraram já preparados para ganhar, vocês acreditavam que ganhariam, e como que foi essa jornada aí, desse ponto de vista de vocês? Olha, eu confesso que eu me surpreendi por ter ganhado, viu?
são várias equipes, cada um com determinado recurso. E, nossa, só de ter ganhado aqui já foi um grande prêmio. A gente ainda conseguiu chegar mais longe ainda. Eu não acreditava. E como que foi isso? Vocês montaram o grupo? Vocês já tinham um grupo formado? Montaram durante o evento? Como que foi isso? Então, eu e minha irmã, a gente já estava pensando bastante em participar do Hackathon da NASA, porque a gente tem um amigo, o Túlio Henrique, que inclusive também era da PUC, que ele ganhou o Hackathon em 2018, aqui de BH, e aí a gente se sentiu motivado em participar do Hackathon e tentar a sorte. A gente não tinha experiência nenhuma. Aí eu chamei o Gustavo, que é da minha faculdade, né, de matemática, e ele topou, ele também não tinha... ele também nunca tinha participado de um Hackathon, então ele topou e deu tudo certo no final. E vocês já tinham ideia do que propor? Ou não, qual desafio resolver? A gente pensou bastante. Naquela época, estava tendo muito aqueles incêndios, né, no Pantanal, os biomas todos do Brasil pegando fogo. Aí a gente pensou em temas ambientais mesmo. Aí a gente escolheu o Sustentando o Nosso Planeta para as Futuras Gerações, né? Que daí que surgiu o nome Gaia Filhos. Legal. E em que momento, faltando quanto tempo para o final, que deu um clique falando assim, nós vamos fazer isso? E isso veio de alguém ou veio do grupo? Como que foi isso? A gente pensou muito, né? No começo a gente estava pensando em fazer um jogo, só que a gente pensou melhor, a gente queria algo que abrangesse várias informações e várias faixas etárias, né? Crianças e idosos também. E a gente reparou que talvez com o jogo nem todo mundo ia querer participar, e aí com uma rede social as pessoas teriam mais engajamento, né? Só para quem está assistindo, né? Eu vou falar um pouco só. O projeto, né, foi de consciência ecológica, né? Teve uma gamificação ali de uma competição sustentável usando informações de pelo menos 3 satélites em tempo real. Vocês atualizavam essas informações, a ideia era essa, né? Para estimular a mudança de hábitos em quem usava, né? E ao mesmo tempo que você tinha uma sessão no aplicativo de divulgar informações do que estavam divulgando, por exemplo, está tendo muita queimada e tal, você conseguia comparar com base em informações reais se realmente antes e depois estava acontecendo isso realmente. É mais ou menos isso, não é isso? O projeto? Conta um pouco aí para o pessoal. Exatamente isso. A gente pensou em quatro tipos como que eu posso dizer, de ferramentas principais. A gente pensou nos artigos, nas notícias, tudo relacionado ao meio ambiente. Depois a gente pensou no game, né, mais voltado para a criança e o adolescente. Os desafios, que seriam postados no que seria tipo um feed. E o que para mim é o mais legal de todos, que é o monitoramento de satélites em tempo real, né? Esse, para mim, é o mais legal de todos. Legal. E como que foi o uso dos dados da NASA? Vocês conseguiram identificar algo ali relevante para usar no projeto? Como que foi isso? Então, que nem eu falei, naquela época estava tendo muitos incêndios. Uhum. E aí eu estava olhando os satélites, né, ao vivo, e eu reparei que ali no Brasil, principalmente naquela região do Pantanal ali, tava todos os pontos em vermelho de queimada e tal. E aí eu vi que realmente estava muito séria a coisa. Legal. Então foi mais uma informação visual, né? Vocês não chegaram a... Porque, se não me engano, tinha lá o uso de uma ferramenta para acesso a dados. Chegaram a usar, não. Foi só a questão, o dado visual mesmo. O próprio satélite em si, ele já fornece dados, né? Uhum. Então, você vai ver ali gráficos, tabelas, cheio de informação. Legal. Só que não é traduzido, né? Então, igual, tem um satélite que a gente usou, que chama JAXA,
Ele é japonês, se não me engano. Eu não vou saber falar com exatidão. É da agência japonesa. É, né? Ele é todo em japonês. Não consigo entender, não entendi nada, mas... Entendi. Entendi. Legal. Muito legal. Ô Daniel, eu queria aproveitar a fala dos meninos aí, né, do Gustavo e do Gabriel. Acredito que nós temos aí umas 100 pessoas quase aí nesse bate-papo aí. Várias pessoas perguntando uma série de questões aqui no chat, né? Uma delas, obviamente, é quantas pessoas na equipe, como eu vou formar a equipe. Você já andou fazendo algumas colocações aí, né, sobre as hard skills, né, que estão necessárias para poder montar a equipe, né? Nós estamos dentro de uma universidade, né? E na universidade, obviamente, a gente tem diversas áreas do conhecimento, né? O próprio Arraes já colocou isso aí, né? Nós temos que aproveitar, né, dessa grande oportunidade que a gente tem, né? E às vezes eu tenho aqui uma ideia, né, para poder colocar, mas eu não tenho, às vezes, um conhecimento específico, né, seja de um algoritmo, né, seja de um desenvolvimento, até mesmo de idioma, né, para a gente poder colocar essa ideia para frente, dar andamento nessa ideia, tá? E aí, dentro da universidade, a gente tem essa possibilidade, essa oportunidade de conhecer os diversos colegas. Não estamos, né, lá dentro do campus, mas nós estamos aqui online e, obviamente, né, aqui dentro da universidade também a gente dá esse apoio, dessa ajuda para vocês para montar essas equipes. Então, essa dúvida aí, né, sobre a montagem das equipes, né, Arraes, você joga para a gente no chat aí, a gente tem uma artezinha. No próximo sábado, dia 11, às 9 da manhã, a gente vai fazer um meetup, né? Esse meetup, na verdade, é um encontro que a gente faz com todos vocês. Hoje a gente está aqui, está trazendo Daniel, está falando aqui com Gustavo e Gabriel para falar um pouquinho dessa experiência deles, mas Daniel vai estar lá também com a gente no próximo sábado agora, tá? Sábado agora, dia 11, às 9 da manhã novamente. A gente vai estar aqui no Teams. É só entrar aí, fazer sua inscrição, participar com a gente, que a gente vai fazer um processo de facilitação para a montagem dessas equipes, tá? Sensacional. E essa é bem bacana, é bem legal realmente, porque é um momento, às vezes, que eu quero participar, mas eu não sei... desenvolver alguma coisa, vou utilizar, né, uma aplicação web, alguma coisa nesse sentido, eu não sei desenvolver, mas lá eu vou encontrar uma galera que quer me ajudar, tá? Então, às vezes eu tenho a ideia, tá? Eu tenho a ideia, vou levar minha ideia para falar para esse pessoal, às vezes eu não tenho a ideia, mas quero participar de uma equipe, né? Eu quero montar uma equipe com uns colegas aí, eu preciso de áreas, às vezes, específicas, e a gente vai fazer esse processo de facilitação em que esses alunos, né, vão se unir para montar essas equipes. Né? Vou deixar o Daniel falar, né, mas são equipes de até 5 componentes e, obviamente, né, o Daniel também vai falar ali daqui a pouco a respeito do processo de inscrição. Vão ter que fazer a inscrição, mas também vocês vão ter que montar essas equipes, tá? E certamente a gente está vendo aí no mundo dos negócios, né, de modo geral, né, nós estamos falando de um problema do contexto mundial, né, de problemas do contexto mundial, né, questões sociais, né, questões sociais, né, socioambientais, na verdade, que vão resolver problemas diversos. Né, e a gente está tendo uma grande oportunidade com esse desafio da NASA, né, que vai trazer para a gente uma possibilidade de auxiliar a nossa sociedade. E, por outro lado, né, nós temos que observar também que é uma oportunidade da gente observar, né, ao nosso redor todos esses problemas que a gente tem vivenciado para a gente poder tentar, né, levar uma perspectiva melhor aí, né, para a nossa sociedade como um todo. Tá? Então, pessoal, de novo, né, próximo sábado, às 11 horas da manhã, aliás, né, próximo sábado, dia 11, às 9 da manhã, estaremos todos juntos, né, para ajudar vocês a montarem essas equipes, encontrar as pessoas complementares ali que vão auxiliar vocês aí no desenvolvimento dessas soluções. Vocês estão vendo aí Gustavo e Gabriel falando, estou usando, né, dados de satélite e tudo mais, e a gente, né, vai ter possibilidade e oportunidade de encontrar esses colegas. Em linhas gerais, né? Você tem que tomar uma decisão na hora que você se encadastra. Ou você vai montar um time, você já tem uma ideia de qual desafio você vai resolver.
você já cria o seu time e busca competências complementares para te ajudar, ou você tem um desafio que, vamos supor, que você já sabe programar ou sabe fazer análise de dados e poderia atender qualquer projeto, né? Então, você pode escolher dentre os que foram cadastrados para pedir, ah, não, eu quero participar desse time aí, eu tenho essa competência, vi que vocês não têm essa minha competência, eu posso te ajudar com isso. Basicamente, essa decisão tem que ser tomada ao se cadastrar. Então, leiam os desafios um a um, vê o que está dentro da sua área de conhecimento, dentro das coisas que você acredita, dentro dos problemas que você gostaria de resolver, né? Tem muito a ver com o pessoal mesmo. Então, assim, às vezes você não tem as competências, os hard skills ali. Ah, não, mas eu não sei analisar dados, não sei fazer a conexão, não sei desenvolver, mas não é só isso, né? Ou você comunica bem, ou você tem uma área de conhecimento dentro de qualquer curso que tenha a ver com aquele desafio, então você traz isso. Isso, para mim, é o mais rico, porque traz um elemento que vai além do que é só desenvolver um aplicativo. Vamos desenvolver um aplicativo para resolver o quê? Como? Você tem uma área de conhecimento que se adapta ao desafio e isso aí que traz as melhores ideias. É isso que vai fazer o time se destacar, né? Então, acho que é isso, né, João? Essa ajuda vai ser bem importante. A gente tem, né, como eu estava dizendo aí, a gente tem diversas áreas de conhecimento, pessoal da saúde, pessoal da gestão, pessoal da TI, pessoal do direito, né? E a gente tá vendo muito isso, geografia. Né? Geografia, né? Assim, a gente está vendo muito isso, né? A gente tem que juntar pessoas com áreas distintas para poder resolver problemas com perspectivas ou formas de pensar diferentes. Às vezes eu tenho um problema, mas quem tem a solução é o outro, né? Então é o momento em que a gente precisa unir as forças aí. Um destaque, João, que é muito importante. Às vezes a ideia é espetacular. A ideia técnica, como resolver, é espetacular. Mas se você não consegue comunicar isso de forma que seja inspiradora também, que mostre o tamanho do impacto que é o problema e como que isso realmente resolve, isso faz muita diferença. Então, assim, eu já vi muitos projetos muito sensacionais que não foram a final porque pecaram na comunicação, né? Não conseguiram transmitir o tamanho daquela solução, né? Então, isso é muito importante. Você tem a parte de definir o que vai fazer, da parte de desenvolver, a parte de descobrir elementos que enriquecem e trazem maior impacto, e a parte de entregar, né? Então, esses quatro elementos, não existe uma ordem certa, faça isso, faça aquilo, não é uma receita de bolo. Vocês podem ver pelo depoimento de quem participou. Uma hora vai lá, pensa bastante, define isso, define aquilo, no final vocês têm que resolver o que que vocês vão priorizar e o que que vocês vão comunicar dessa entrega, né? Boa noite, pessoal. Alguém falou. Então é isso, eu acho que a gente vai ter a gente está tendo aí, né, uma excelente, uma grande oportunidade, né, para todo mundo poder contribuir, né, com esses diversos desafios aí, né? Eu acho que é isso mesmo, acho que o pessoal, até antes, né, do Meetup, se puderem, né, no dia do Meetup a gente vai solucionar diversas dúvidas a respeito desses desafios, a gente vai poder conversar melhor sobre esses desafios, lá eventualmente vocês vão encontrar pessoas que estão interessadas no mesmo desafio que você, tá? E a gente vai poder falar disso tudo, né? O Daniel vai tirar algumas dúvidas da gente também, né? A respeito desses desafios. A gente vai montar as equipes, vocês fazem as suas inscrições e vão partir lá para o dia, né? Para os dias 2 e 3 lá, para trabalhar nesses desafios e trazer, né, mais uma premiação aí, né? Como fizeram aí Gabriel e Gustavo. Faltou um slide para terminar, viu, João? Aí. Mas aqui, terminar, pessoal, ficar atentos aí, né? A gente tem um tempinho aí para poder tirar as dúvidas de vocês agora também, inclusive, né, Daniel? Sim. Inclusive aqui, né, gente, a gente sabe que tem muitos alunos aqui que vão precisar ir agora para o turno da noite, né, iniciar as aulas às 7 horas. Então a gente tem uma folguinha aqui para falar sobre perguntas. Eu queria contar ainda com o Gustavo, com o Gabriel. Eu vi que a Tainá também do grupo deles está aqui presente aqui. Sim. No chat aqui, estava até ajudando vocês na
na fala. Tem o Tuta, que foi o que vocês mencionaram na fala, ele está presente com a gente. Então, vocês todos estão convidados agora a falar, né? Ajudar. Então, está aberto agora as dúvidas, gente. Quem quiser mandar alguma mensagem aqui no nosso chat, a gente já vai fazer a leitura aqui. Os nossos colegas todos aqui podem ajudar a tirar as dúvidas de vocês e questões mais específicas lá no sábado com o professor João. Daniel também vai estar presente, vai conseguir tirar essas dúvidas aí. Então, está aberto aí. Quem tiver que sair aí, o professor, contamos com o seu talento. O último slide aí, ó. Eu estarei lá, espero que todos estejam lá, né? Contamos com vocês. E se coloquem à prova. É uma excelente oportunidade para conhecer mais de como que você vai lidar nisso, com as suas ideias e o seu conhecimento no mundo real. Então, é excelente oportunidade. Não deixem de participar. Vamos. Isso aí, Daniel. Vamos para as dúvidas. Doido. Ó, gente, chegou a primeira pergunta da gente, da Emily aqui, né? Perguntando se pode ter o contato dos meninos, né? Dos vencedores aqui, desse time aqui, né? A Tainá, o Gustavo, o Gabriel, o Túlio, que também já participou, né? Tá aberto. Gente, se vocês quiserem colocar os contatos aqui no chat para os alunos tirarem dúvidas, né? Mandarem mensagem, né? Fica a critério de vocês aí, né? Eu acho muito bacana fazer esse networking. Acho que foi uma pergunta muito boa, viu, Emily? Vou colocar aqui, até colocar um coraçãozinho aqui. Mais perguntas? Oh, obrigado, Daniel. Começar a pensar aí também. O Túlio tá aí com a gente também. Opa, Túlio. Aí. Tem mais gente chegando, mais perguntas aí, gente. Temos até as 7 horas, né? Inclusive, o professor João também dá aula agora, né? Então, já ele tem que... Exatamente. Ô, Daniel, fala pro pessoal aí a respeito da constituição das equipes. São até 5, né? Isso. São 5 integrantes. Eu já vi gente participar sozinha. É possível? Você sempre tem essa pergunta. Eu posso participar sozinho? Pode. A questão é que um evento, que um dos pontos mais valorizados é a colaboração entre times. Então, assim, você já sai perdendo se for sozinho. Mas eu já vi, sim, pessoas com boas ideias, que acreditavam que conseguiam passar por todas as etapas, conseguiam entregar, participaram sozinho, mas dificilmente vai para a final. Isso é importante destacar, porque sempre me perguntam isso. Então, assim, o importante é ter membros de competências diversas, pessoas diversas nesse time, e isso é que traz riqueza para o projeto, né? O Gabriel e o Gustavo podiam comentar aí como que foi isso, né, no grupo deles. Foi algo bem espontâneo, assim, sabe? Como o Gabriel tinha falado, o Gabriel e a Tainá já estavam interessados em participar do Hackathon. Aí o Gabriel me convidou e, na época, no ano passado, eram componentes de até 6 pessoas, né? No mínimo 3 e no máximo 6. E os outros componentes, né, eram estudantes de ensino médio, tanto é que um era de São Paulo, né? Por essa versão ser online, a gente tem essa possibilidade de pegar pessoas de outro estado também. Até comentando, né, o pessoal estava na dúvida, né, de relação de curso, se poderia participar, pode participar de qualquer curso, pode ser de ensino médio, ensino superior. Nosso tema mesmo foi tratando de meio ambiente, né, e o Gabriel e eu somos do curso da matemática, a Tainá é do curso de Direito e os estudantes do ensino médio, né? Então, assim, não é algo ligado diretamente à matemática e ao Direito, mas isso não impede a gente de participar. Muito bom. Então, tá vendo, gente? Convite. Partiu de um convite do Gabriel para uma competência que eles precisavam para resolver o problema que eles já tinham em mente. Não é isso, Gabriel? Exatamente. É isso que faz a diferença, né? É isso aí. Já tem que ter algo em mente para já ir pensando nas ideias, né? Isso aí. Mais alguém? Eu estou vendo aqui, perguntaram aqui no chat sobre período determinado, se pode qualquer período. Pode. O final de semana, você define o horário que vocês vão trabalhar. Não, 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 tá? Daniel, período é primeiro, segundo, terceiro, quarto período. Tá. O pessoal está perguntando aqui também se para montar as equipes precisa ser apenas alunos da PUC, né? Não necessariamente. Não.
Qualquer pessoa pode participar. Pode participar. Inclusive, menor de idade, com acompanhamento dos pais, podem participar também. Já teve casos de crianças apresentarem o projeto final. Ô, Daniel, teve uma dúvida boa aqui do Francisco. Aqui. Ele falou que no próximo sábado ele vai estar trabalhando, né? Se a gente vai ter algum outro momento para a formação dos grupos, né? Talvez ele possa aproveitar, então, aqui o Francisco para fazer uma networking aqui com alguém, né, com algum colega, para representá-lo no sábado. Então, ele faz essa networking aqui agora com algum colega, e aí no sábado, aonde esse colega ingressar, automaticamente o Francisco vai junto também, né? Poderia ser um formato aí, né? Já coloca aí o que você quer contribuir. Isso! E outra coisa, vai ter um formulário, né, que não sei se vai ser só no dia, que também você pode preencher colocando os desafios que você está interessado, o que, que você pode contribuir, que pode servir de base para algum grupo também te procurar, né? A Ela está perguntando aí se, para participar do Meetup, se ela tem que antes se inscrever no site do Space App. Não precisa, pode vir participar com a gente do Meetup, depois você faz sua inscrição, né? Mas pode fazer inscrição antes também lá no site do Space App, sem problemas. Vem para cá, porque, na verdade, se você for fazer inscrição lá, vai pedir, né, qual o desafio, né, Daniel? Não. Então, não, a inscrição lá, só registra seu e-mail e você pode, até o dia do evento, você pode definir. Oh, tá. Inclusive, durante o evento, já aconteceu casos de pessoas começarem com o desafio e descobrirem na base de dados que a hipótese não era válida. E aí, eles voltaram atrás e mudaram de desafio e fizeram tudo no meio do evento. Então, assim, só precisa se cadastrar. Qual desafio você pode determinar, inclusive até o final, na hora de postar, se quiser mudar o desafio, é claro que não vai ter tempo de fazer tudo. Mas você tem até o final do evento para decidir, para cadastrar o desafio que você vai trabalhar. Ó, o Gabriel perguntou, né, eu não possuo grupo, consigo ingressar no sábado? É exatamente esse o objetivo do sábado, tá, Gabriel? Então você chega todo mundo sem grupo, o professor João vai fazer as dinâmicas para misturar, a gente conhecer as áreas de formação, do conhecimento de vocês. Ó, tem alguma galera aqui que vai trabalhar a sustentabilidade, ó, tem alguém de direito aqui que entende de leis específicas ambientais? Ah, tem alguém aqui de computação que trabalha com, por exemplo, processamento de dados acerca do carbono? Vai juntar uma equipe e pronto, sai essa saladinha pronta aí, tá? Então, no sábado, o professor João vai comandar isso aí. A Brenda perguntou, é possível participar de mais de um grupo, né? Então, é um grupo que posta... Se você quiser trabalhar e ajudar todos os grupos, você pode. A questão é que, no final, o que importa é aquele que postou, que tem um projeto cadastrado, e o time que ele cadastrou é o que vale no final. Então, até durante o evento, você quer trocar de grupo, você quer... Isso acontece, tá? O que vale é, no momento final de postagem, que é até às 23 horas e 59 minutos de domingo, na hora que postar, a pessoa que postar tem que ter lá todos os membros do grupo lá, e aí é isso que vai. Então, você trabalhou, ajudou outros grupos... seu grupo desistiu, tinha uma vaga no outro grupo, não tem problema. O final é que importa. Bom, o nosso tempo aqui, ele tá já meio escasso, né? Foram muitas perguntas, eu mandei de novo aí agora o formulário de inscrição para o sábado, né? O nosso flyer de divulgação aí. Se você conhece algum outro colega, seja fora da PUC, da sua comunidade, que você acha que pode agregar bastante no sábado, pode mandar esse link aí para ele, traz junto, no sábado a gente vai fazer essas distribuições, tá? Isso, Emily, essa live, a partir de amanhã, ela já está disponível de novo no site do ICEI Talks, lá naquela parte de baixo. Tá? Ela já está disponível, vira um vídeo de YouTube aí para todo mundo acessar, o link é público, todo mundo consegue acessar. Ó, o Gabriel está pedindo aqui o Discord, Daniel, o Discord para poder participar. Ah, tá. O Discord ainda não está no ar, tá? Tem um grupo que está elaborando, fazendo os bots e fazendo a dinâmica que a gente fez, a mecânica toda, né, que a gente fez ano passado. E, se eu não me engano, em uma semana a gente já deve estar com o link do Discord. Isso a gente vai comunicar junto com quem se inscreveu. Então, quem se inscreveu no site do Space Apps, a gente vai pegar esses e-mails e a gente vai começar a comunicar todo o passo a passo de como participar, de como fazer o onboarding
no Discord, a gente tem tudo isso para comunicar ainda, tá? Isso vai ser bem na semana próxima ao evento. Beleza. O Arraes, Daniel, bom, então... né, o Gabriel, Gustavo, vou pedir licença a vocês. Eu vou entrar agora, né, para aula, né? Aula. Mas o Arraes já deu aí novamente o recado. Aguardo vocês sábado, dia 11, às 9 da manhã. Né? Eu, Daniel, a gente vai estar lá, a gente vai montar essas equipes. Se você já tem, né, uma ideia sobre qual desafio participar, ou seja, já tem um problema estabelecido, qual você deseja resolver, vem participar com a gente. Se não tem, mas deseja participar de uma equipe, vem também. Vocês vão ver que é muito interessante essa dinâmica que a gente vai fazer lá. A gente vai montar essas equipes multidisciplinares para a gente poder resolver esses problemas. Vocês vão sair de lá com diversos problemas a serem resolvidos, né, e certamente vão trazer essa premiação, como trouxeram aí Gabriel e Gustavo na última edição. Pessoal, muito obrigado, um forte abraço para vocês, licença. Professor João, muito obrigado aí, nos encontramos aí no sábado. Obrigado aí, professor João. Como a gente tem assim, um horário bem criterioso, a gente sabe que tem vários colegas aqui que estão presentes que vão precisar ir para aula também, então a gente já começa a se despedir aqui, mas com um agradecimento assim, super especial ao Gabriel, Gustavo, Tainá, o Túlio, que também entrou aqui, todo mundo que quis ajudar a todo mundo a entender como participar desse desafio. Foi assim, um momento maravilhoso, assim, agradecer assim, total ao Daniel também por trazer essa oportunidade aí para a gente. Isso. E nos dar esse apoio para construir um evento maravilhoso, e a vocês, em especial, que estão aqui conosco. Então, um beijo grande, tá? Boa noite, sábado aí, tá todo mundo junto, né, Daniel? Boa noite, eu que só tenho a agradecer, e deixo mais uma vez, gente, se coloquem à prova, participem desse evento, que pode trazer insights muito relevantes para a vida de vocês, para a carreira de vocês, né? E quem sabe vocês também não são finalistas, né? E depois eu ainda quero conversar mais com o Gabriel, Gustavo, tá? Não é só essa conversa, não, porque eu quero ver se eles vão levar esse projeto à frente. Essa pergunta não responderam, não, hein? Porque tem institutos e meios de ajudar a levar a ideia para frente. Então, às vezes, a ideia é muito boa, vocês querem empreender, né? Ajuda ou levar essa ideia à frente. É possível, talvez, quem sabe, obter recursos, né, de programas de fomento à inovação e levar o projeto à frente, quem sabe virar um negócio, né, da vida de vocês. Eu sei que o tempo é muito curto, o objetivo não é esse nas 48 horas, mas isso é que traz para a vida de vocês, né? Não necessariamente no time que foi pelo Space Apps, mas traz um pouco dessa sementinha do empreendedorismo, da inovação, né? De trabalhar em time, de colaborar, pensar em problemas de impacto global, né? Então, tudo isso são elementos muito relevantes para a carreira de vocês. Então, participem, mais uma vez, não deixem de participar. Vocês querem falar alguma coisa, gente? Gustavo, Gabriel, para fechar aí? Agradecer, né, novamente a vocês, o pessoal que está aí participando, e chamar, né, convidar para participar mesmo, é muito legal. Eu vi o pessoal perguntando se quais que são os prêmios. Sem dúvida, o melhor é o reconhecimento mesmo, né, é ter a NASA no currículo. Eu acho que isso ganha de qualquer outro prêmio. Então, participem e é isso. Gostaria de agradecer, obrigado, também nesse momento essa participação, convidar o pessoal a usar e abusar dos dados da NASA que elas fornecem, que ajuda bastante. O reconhecimento da NASA, claro, pesa bastante, né? Como o Daniel falou, né, no último momento ali de falar, né, os finalistas, a gente foi premiado, né, com uma Alexa, né, que a embaixada americana mandou para a gente, um kit Arduino também, da Electrogate. E foi maravilhoso, né? Quem não gosta de ganhar prêmios? Mas, claro, reconhecimento era o que a gente não estava esperando ganhar o prêmio, né? O reconhecimento já valeu todo o esforço e dedicação. Bom, obrigado, viu, Gustavo, Gabriel, Tainá, mandar um beijo também, e Túlio, obrigado demais. Obrigado a todos. Então, a gente fecha aqui mais um Isso Aí Talks. A partir de amanhã, esse vídeo disponível lá na plataforma. Muito obrigado a todos, uma boa aula e até uma próxima oportunidade, gente. Tchau. Tchau para todos. Muito obrigado. Obrigado. Gente. Até no sábado. É, gente.